Quanto mais ele come doce, mais ele quer comer o doce. Então a língua ela fala, eu quero descrever mais e mais os passatempos do Senhor. Os passatempos do Senhor são tão doces. Então primeiro Nardarishi, ele disse para Valmiki. Nardarishi disse para Valmiki. Nardarishi, assim como Vyasadeva, o que aconteceu? Narada disse para Vyasadeva, tudo é Krishna Lila. Então Vyasadeva praticou esse Bhakti Yoga, então ele teve o darshan de Krishna Lila. Então depois ele foi apto a escrever os Puranas, o Shrimad Bhagavatam. Vyasadeva descreveu os belíssimos passatempos de Krishna. Através de Bhakti Yoga, você estará apto a ver diretamente Bhagavan. Apashita significa ver. Ver diretamente Bhagavan. Então Vyasadeva teve o darshan direto de Bhagavan, também dos seus passatempos. E ao mesmo tempo, essa Mahiranga Shakti, a Shakti também estava lá. Ele também viu como essa Shakti estava aludindo as entidades vivas desse mundo. Então Vyasadeva, depois de praticar Bhakti Yoga, ele viu como o Senhor... Ele estava lá e as divas... Assim, Vyasadeva ele também viu como que as entidades vivas elas também se liberavam através de sadhusanga, como elas através de sadhusanga elas iam até o Senhor. Então, dessa mesma forma, Valmikrishi ele ouviu da boca de lótus de Nardarishi esse Ramakata. Isso é o primeiro anga de Bhakti, é Shiramanakya Bhakti, ouvir Harikata. Quanto mais você ouve, você estará apto a fazer um kita melhor, glorificar e cantar melhor. E quanto mais você ouve, quanto mais você fala, quanto mais tirava no mais kita, mais esmara lembrança. Então, pela influência do kirtan, primeiro é bom que você ouça, então aí mais o seu kirtan vai ficar melhor. Então o seu smara vai acontecer. Porque o melhor entre Shravan e Kirtan, Shravan Smara, né? Kirtan. Porque quando você faz Kirtan, você está fazendo os três ao mesmo tempo. Quando você faz Kirtan, você está ouvindo, entende? Então Kirtan está acontecendo. Smara, você também tem que lembrar o que você está falando. Por isso que Divagoswami no Sandarbha ele explicou. Apesar de haverem muitas angas de Bhakti, em Kali Yuga melhor é Kirtana que a Bhakti.
Kirtana que é Bhakti, porque quando você faz Kirtana, automaticamente esses dois você vai estar seguindo também. Shravan e Smaran. Todas as angas de Bhakti, dentre elas a mais elevada é Harinama. Harinama é tudo. Na hora da morte, como é que você vai estar ouvindo Harikata? Mas o que é Kirtan? Duas palavras vêm da sua boca. Hare Krishna. Haridasa Thakur pediu por essa benção para Mahaprabhu. Quando o orbital estiver saindo do meu corpo, eu quero estar tendo o darshan da sua face de lótus. Eu quero molhar meu corpo cantando os santos nomes. Então isso mostra a preeminência de Kirtana que é Bhakti. Então nosso Kirtana vai acontecer quando o nosso Shravana se tornar puro. Se você não estiver ouvindo de forma pura, seu Kirtana não vai ser puro. E também Smarana, lembrança, também não vai acontecer. Primeiro faça esse Shravana, que é Bhakti. Que é ouvir. Então Narada Rishi. Então, Narada Rishi, ele falou brevemente sobre o Siramakata pra Valmiki. Então, nesse momento, Narada e Valmiki é a primeira parte desse Ramayana. Uma vez, Narada Rishi, ele foi pro Ashram de Valmikriksh. E Valmikriksh, ele fez uma pergunta para Narada Rishi. Então, depois de ouvir essas palavras de Valmikriksh, Narada Muni, ele sabia tudo. Ele sabia de tudo, então ele disse: ok, escute. Oh, santo. Você descreve uma pessoa que é muito rara. O Miki perguntou para Rashi, para Narada, como essa personalidade especial, as características dela. Então Narada disse, sim, tem uma pessoa dessa forma, muito poderosa essa personalidade. Ela apareceu nessa dinastia de Ishvakuku.
destruir todos os demônios. O seu corpo é muito belo. Então, vendo isso, Naradarishi, ele começou a falar sobre os passatempos de Hiram. Diante disso, ele começou a falar esses passatempos para Valmiki. Desde o nascimento de Hiram, também, ele falou brevemente sobre todas as lidas para Valmiki. Como Dashrath Maharaj ele teve três mil esposas e 360 esposas, dentre elas três permanentes, Kaikeyi, Kacholha e Sumitra. Então, de Kacholha, Hiram apareceu de Kaikeyi. Bharata apareceu e de Sumitra, dois filhos, Lakshman e Chatrughna. Então, dessa forma ele descreveu de forma, como isso aconteceu de forma muito bela, sobre esses quatro filhos. Então eles estavam no ashram de Vasishtarishi. Depois disso, eles também se casaram. Então Rama se casou com a filha de Shiradhara Janaka, Sitadevi. E ao mesmo tempo os quatro filhos eles se casaram juntos no mesmo lugar. E no local da cerimônia, como o Sr. Ramachandra lhe mostrou a sua força, o seu poder, quando ele levantou o arco de Shiva. E quando ele foi colocar o arco, a corda no arco, esse arco estourou. Então, por causa disso, Parashuram ele ficou irado e apareceu. Também a Sarikata falou brevemente. E como Bhagavan, ele pegou essa chakra de Parashuram, então Parashuram ele foi para Rama fazer novamente austeridades. Lakshman se casou com Bharata, casou com Mandavi, o segundo nome eu perdi. E Shatrughna se casou com Shatrughna se casou com quem? Sutakirti. Acho que é isso. Tá, falei certo? Rama se casou com Sitadi. Kurmila. Kurmila ou Kurnila, alguma coisa tipo. Shatrughna se casou com. Então, os quatro filhos casaram juntos. Então, eles voltaram para Ayodhya. E teve uma grande festa em Ayodhya para receber as novas noivas, as novas esposas, na verdade. Então, depois disso, Dashrath Maharaj, ele estava pensando: eu estou ficando velho. Então é melhor que eu dê as minhas atividades, né, do reino, como rei, deixar para o meu filho mais velho. Então assim eu vou me libertar, sabe, desses deveres de ser rei e tal. Porque com quantos anos você tem que abandonar? Você tem que abandonar os deveres em Kaliyuga? Depois dos 50 anos você tem que abandonar suas atividades. E você tem que ir para o templo. Fique com os sadhus e faça a sadhana vajna.
Depois dos 50 anos, com 51, acredito. Com 51 tem esse, é isso que dizem, né? Ekawan. Balban, né? Tipo que é. 51 e no Hindi tem o, a, tipo, a sílaba van no final. Ban significa floresta, né? Tipo assim, vai pra floresta, entendeu? O Shastra diz, depois dos 50, você abandona todos os seus deveres e responsabilidades. Deixe para seus filhos. Qual a necessidade de manter, de guardar dinheiro? O Ramesh está dizendo, o que ele está dizendo? Qual é a necessidade de você guardar dinheiro? Se você tem 60 anos já, abandone a vida familiar. Mas as pessoas nesse mundo têm muito apego. O que eu estava dizendo? Eu estava falando sobre Dasharatha Maharaj, como ele estava pensando. Hoje eu sou um rei velho, então eu vou dar essas responsabilidades para o meu filho muito qualificado, Rama. Então eu vou adorar a Bhagavan depois que eu fizer isso. Então, pensando dessa forma, Dasharatha Maharaj, ele foi até Vashishtarishi. Ele foi até o ashram de Vashishtarishi. Ele pegou os conselhos de Vashishtarishi. Ele falou, muito bom, você pode fazer, Rama, o rei. Se ele for rei, isso vai ser bom. Então, se você faz algo, se você faz algo bom. Ah, tá. Se você não faz uma coisa tipo muito boa, você faz depois. Mas se você puder fazer uma coisa boa, você faz na hora. Qual o dia para fazer a abhisheka? O dia de Rama Navami é muito bom para fazer isso. Quando ele foi para a floresta em Rama Navami? Tudo aconteceu na vida dele em Rama Navami. Quando ele nasceu em Rama Navami, quando ele foi para a floresta em Rama Navami. E quando ele voltou para o mundo transcendental, também era Rama Navami. Então, se você quer fazer algo, você tem que fazer rápido. Ramachandra. Ele disse, nós quatro irmãos nascemos juntos, nós também fomos para Gurukula juntos, nós também casamos juntos.
como é que eu vou ser rei sem barra de retrograde aqui? Eu não quero. Uramaine, Mahabharata tem uma especialidade. O que Uramaine mostra? Ele não quer ser rei. E no Mahabharata, o que acontece? Eles estão brigando para ser rei. Meu marido que tem um. Então essa é a especialidade do Mahabharata e do Ramana. Então o Rama não quer ser o rei. Ramana não quer ser o rei. Ele não quer pegar o reino. Essa é a diferença. No Mahabharata eles estão brigando um com o outro por causa do reino. Entende? Mas no Ramana ninguém quer pegar o reino. Duryodhana Dushasana Shakuni. Eles querem com duplicidade e hipocrisia roubar o reino. Mahabharata mostra isso. Então Mahabharata mostra essa especialidade. Então, depois disso, Maharaj falou o que acontece depois. Ele tomou banho dos... Ele pegou a água dos sete locais sagrados quando foi acontecer a coroação. Ele tinha também a terra dos sete locais sagrados. Tudo estava pronto para fazer o Rama rei. Então o Deutan, na verdade, está contando agora sobre o momento da coroação de Rama, quando ia ter a cerimônia. Eles estavam só esperando pelo Muhurta, pelo momento apropriado, mas já estava tudo pronto. Eles já tinham água dos sete locais sagrados, já tinham a terra dos locais sagrados, sete locais sagrados, estava tudo pronto já. Então, todos os semideuses, eles tomaram forma de ser humanos, eles vieram a Ayodhya. A Ayodhya também estava muito belamente decorada, estava completamente decorada, muito lindo. Rangoli, sabe? Eles pegam um pó colorido no chão, eles fazem uns desenhos assim, que estavam dançando, cantando. O coração de todos os Ayodhyavas estava assim, cheio de bem-aventurança. Porque esse Radha Abhisheka de Ramachandra é indescritível. Até as pessoas cegas, elas estavam vindo de longe para ver essa cerimônia. Será de cerimônia, sabe? Essa cerimônia de coroação de rei. Até aquelas pessoas que não podiam andar, aquelas pessoas estavam vindo de outras vilas. A gente escreveu um livro na escola, lembra de Ramana Katha? Estava falando com o Mano Maharaj. Toda a Yoda Puri estava cheia de bem-aventurança, todas luzes. Mesmo Ramachandra, ele foi até o concito, até o topo assim do palácio. Como eu já fui, tava assim, tipo, como o Dipavali, sabe? Tudo completamente decorado, cheio de luzes, assim, todos os locais tinham. Mesmo os rios, eles estavam assim, cheio de ondas subindo, assim, cheio de bem-aventurança. Até pessoas de local muito longe, eles estavam vindo de barco, assim. Você pode ver nesse Ramasagra Ramayana, tão belo. Apenas por ver, você pensa que você foi lá em Ayodhya, você também está lá quando você vê isso. Você fica absurdo, assim, tão belo. Então, assim como a gente escreveu, Kashyapa Devi, ela estava fazendo orações para Vishnu, para as possibilidades para seu filho.
Ela ama. Que ela amava mais Rama do que Bharata, seu próprio filho, Shastra diz isso. Não tá funcionando o microfone. Não tá, ó. Como que alguém ama mais uma outra pessoa do que o seu próprio filho? Desculpa, um outro filho do que o seu próprio filho. Significa que tem alguma coisa errada, porque a mãe não pode amar mais o filho de uma outra pessoa do que o seu próprio filho. Mas ok. Desculpa, então um menino e menina queriam casar, e aí ele falou, ele tava falando, eu quero casar com você, eu quero você. Aí a mocinha falou, mas eu não vou casar com você não, por causa da sua mãe. Daí ele falou, não, mas vamos casar, por favor. Então agora eu tô falando, quando você ama alguém, você faz muitas coisas por essa pessoa. Isso, um amor cego. तो प्रेमिका कहने लगी कि तुम मेरे साथ ये बात करना चाहते हो तो अगर तो जैसे वो सके काजा कुमीगो तो Traga o coração da sua mãe aqui pra mim agora. Então ele foi, naquele momento, a mãe dele, desse menino, ele amava muito esse menino. Ela amava muito, seu filho não comia, a mãe também não comia também. Então já tinha passado um tempão, já era meia-noite, e a mãe desse menino, ela tava esperando por ele. Quando que eu vou poder alimentar meu filho? Tava esperando o filho. Nesse momento, ela sentiu sono. Sabe, do lado do prato, assim, na mesa, ela dormiu. Nesse momento, o filho chegou. Ele pegou, assim, uma espada, assim, uma peixeira. E ele abriu o peito da mãe assim e arrancou o coração dela lá de dentro. Pegou o coração da mãe assim na mão. Sabe, o amor é tão cego nesse mundo, você faz qualquer coisa. Então ela queria dar isso pra amada, porque ela tinha pedido isso. Então quando ele tava caminhando de volta pra poder... Pra levar isso pra amada, o que aconteceu? Ele tropeçou em uma pedra no meio da estrada. E o coração da mãe que tava na mão dele caiu na rua. Né? Saiu rolando. Então do coração da mãe um som veio. Oh, meu filho. Quanta dor você deve estar sentindo no seu dedo, na sua unha. Por favor, deixa eu massagear o seu pé, por favor. Deixa eu massagear seu pé. Boa, deixa eu dar uma berrada lá, lá. Então, ainda assim veio esse... Então, entendeu? Ainda assim, o coração da mãe emitiu esse som, essa voz dizendo isso, né? Isso é o amor de mãe. A mãe dizendo que queria massagear os pés do filho. Nesse mundo, ninguém pode pagar o débito com a mãe. Você pode pagar todos os seus débitos, mas você não pode ficar livre do débito com a sua mãe. O Shastra tá escrito isso. Para ficar livre da mãe, do débito com a mãe, você tem que nascer 10, 7 vezes de novo.
para poder ficar livre do débito com uma mãe. Você tem que nascer 7 vezes. Quantas vezes tem que nascer? Se você nascer, se você tomar 7 vezes nascimento nesse mundo, você vai ter mais 7 mães. Então como é que você vai pagar esse débito? Não é possível. Então você não pode pagar o débito com a sua mãe. Se você pegar algo de alguém, depois você vai ter que pagar de volta. Se você pegar arroz de alguém, você tem que pagar. Qualquer coisa que você pega, você tem que pagar de volta. Nada aí de graça. Como ficar livre desse débito? Por isso. Por isso o Bhagavatam diz nesse sloka. Se você se rende a Bhagavan, tá no máximo. Se você não serve Bhagavan, tá no máximo, acho. É, eu acho que já tá no máximo. Já. Tá no, acho que tá no máximo, acho que tá no máximo, ele falou. Apenas servindo do Mukunda. Apenas servindo uma conta, essa é a única maneira. Quanto mais tempo eu tenho para falar? 10 minutos. Então Naradarishi, ele estava pensando. Desculpa, ele estava dizendo. O que aconteceu? Não, na verdade é do outro celular que eu tava falando. A gente tá com um problema aqui na tradução em inglês. Então, o que tava acontecendo, né? Voltando, eles estavam esperando no Muhurta, um momento apropriado. Muito apropriado para fazer a coroação do rei, né? Ramachandra. Essa cerimônia do rei. Os grandes rishis estavam todos lá. Kaikeyi, ela ama mais Rama do que Bharata. Pessoas geralmente eles ficam blasfemando Kaikeyi porque ela mandou Rama para a floresta, mas na verdade Rama mesmo, uma vez ele pediu isso para Kaikeyi. Mãe, se você me ama, se você me ama, me dê essa bênção que eu fique na floresta por 14 anos. Então esse é um desejo de Bhagavan. Então, dessa forma, Mãe entrou na boca de Kaikeyi e disse isso para essas duas coisas para Dashirathi. Bharata que ser o rei e Rama ir para a floresta por 14 anos. Por que 14 anos? Não poderia ser 15, 20 anos, 40 anos, 50 anos, não é? Também tem um segredo por detrás disso. Tudo que o Jogamaya faz, ela faz um
Não, ela tá conectando lilas por detrás, entende? Qualquer lila que o Jogamaya faz. Mas por que 14 anos, não é? Poderia ser 15, poderia ser 16, 17. 15 anos. Então os Vaishnavas eles explicam. O Harika tá muito belo, ó. Indraditi, ele obteve uma bênção que a pessoa que fica sem comer durante 14 anos. Algumas pessoas falam assim, ah, era só ficar sem comer fruta? Não, não. O que eu disse? O Prabhu ali atrás, ele falou assim, ah, era 14 anos sem comer fruta. E o Guru Deva falando, não. Isso, também sem ver a face de uma mulher. 14 anos sem dormir. Essa pessoa vai poder me matar. Então, através de Yoga Maya, ela realizou isso. Na verdade, Bhagavan ele matou muitos demônios. Na verdade, esse rei ele pertence a essa dinastia de Ekaku. Então, Giramachandra ele falou, é meu dever. Tá acontecendo um problema técnico aqui. Então, toda yoga, Bhagavan vem esse mundo material. Para derrotar as pessoas demoníacas e para proteger os sadhus. Todos esses demônios. Na verdade, há dois tipos de pessoas nesse mundo, não é? Tem o mesmo sloka no Bhagavad Gita, também tem nesse outro Purana. Explicando que há dois tipos de pessoas nesse mundo, Sura e Asura, semideuses e demônios. Pessoas com naturezas de semideuses e pessoas com natureza de demônios. Então aqueles que estão no modo da bondade, eles são semideuses. Aquelas pessoas que não são devotos do Senhor são demônios. Aqueles que são devotos do Senhor são chamados de semideuses, exceto por Bhagavan Vishnu. Todos os outros, eles são demônios. Por isso, como matar Indradit? Apenas Lakshman. Nessa hora. Por isso, essa pessoa tinha que ter ficado 14 anos na floresta. Então, Maharaj, ele falou sobre esse Harikata. Por conta do tempo, eu só vou falar pouco. Então, Kaikei, ela também deu muita doação. Tipo, ela abriu assim, os cofres do rei, toda a riqueza que ela tinha, ela foi dando doação para todo mundo. Porque Rama estava prestes a ser o rei, então Kaikei ela estava feliz assim.
Só uma pessoa estava contra isso. Como era Xinha Maravilha, né? Ele fala muito bem. Ele explica muito bem, acho que sobre isso. Então, se alguma pessoa nesse mundo não tá feliz por Viram, não há nenhum inimigo em Rama e Ayodhya. Apenas por Virama, automaticamente o seu coração se derrete. Mas olha, em Ayodhya, Puri, tem só uma pessoa que é contra Rama, que é Mantara. Por quê? Por que que Mantara é contra Rama? Mahaprabhu Lila também. Duas pessoas contra Mahaprabhu que criticaram Mahaprabhu. Quem? O filho de Sarvamatachara Amor, ele ficava criticando Mahaprabhu. Ai, esse sada aí, ele comia muito, só ficava falando Haribo. Ele ficava criticando, ele come muito, ficava só falando Haribo, Haribo, Haribo. Que sada que é esse, falando sobre Mahaprabhu, né? Era Machandra Puri, essa é outra pessoa, né? Ela viu essas formigas. Essas formigas. Então, aqui, então quer dizer que Mahaprabhu está comendo doce. Então, Ramachandra Puri convidou Mahaprabhu para ir na sua casa e serviu uma praçada muito boa para Mahaprabhu e depois começou criticando. Você é sada, está comendo tanto? Ele deu para Mahaprabhu comer e depois ficou criticando. Deu a comida e ao mesmo tempo Lanka chegou, criticou. Quem é ele na verdade? Em Krishna Lila, Jatila e Kutila. Esse é o dever de Jatila e Kutila, né? Se esse tipo de pessoa não tá lá, né? Como Jatila e Kutila não estão presentes, então esse prema não aumenta mais e mais, entende? Então, na verdade, se Mantra não estivesse lá, quem ia saber sobre as glórias de Rama Lila? Então, amanhã eu vou falar mais sobre isso. Vou deixar ele dar uma no Bihari lá, aqui. Então amanhã, o dia todo a gente vai ter Ramakatha. Amanhã é o dia todo de Ramakatha. Vou levar uma no Bihari lá. जो लड़ाई हुई जमीन पे एक लीला के साथ एक पार्टी और दूसरे और झापर जोरी जोरी बजन लेना चाहते इसमें जो जितना एक बाप के बच्चे हैं वो लोग अलग अलग बाप के बच्चे हैं।